Hola, ¿vamos a hablar español? Hoje a gente vai falar sobre os numerais no espanhol. Você sabe falar os números? Eles são um pouquinho diferentes do português e é bacana você saber pronunciá-los, de repente para falar sobre dinheiro, para falar telefone, endereço, várias coisas vai precisar falar algum dia, é importante já saber, porque dá diferença e pode dar uma confusãozinha se você botar o portunhol aí no meio do caminho, tá? A gente vai dividir esse vídeo em três partes. Hoje a gente vai falar do número 1 até o 30, num segundo vídeo em breve a gente vai falar do 31 até o 1000, com alguns cortes, mas vai ficar simples de entender a sequência, e num terceiro vídeo a gente vai falar depois do 1000, né, e como pronunciar em certas ocasiões algumas dicas para utilizar e algumas diferenças do português que a gente vai encontrar, tá bom? Vai aparecer então aqui agora todas as pronúncias e como se escreve cada uma, aqui do ladinho vai aparecer para você como se escreve cada uma das pronúncias desses números. Presta atenção e se tiver alguma dúvida comenta aqui no vídeo, beleza? Vamos lá! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Vocês viram que os números são muito parecidos na sua pronúncia, mas tem algumas pegadinhas aí. É importante você saber bem do número 1 até o 10, porque ele vai se repetir pra sempre, né? Em todos os momentos vai estar se juntando a dezena com a unidade, então você precisa saber bem dele. E aí vocês perceberam, do 11 até o 19 é tudo junto. Tem uma pegadinha aí que muita gente erra, que é esse iniciozinho pra falar. Dieci, aí vem o próximo número, né? Dieci 6. 17, 18. Muita gente se complica na hora de falar isso, então toma cuidado. Treina bem esse comecinho, 10, e aí o número seguinte, 16. Aí fica mais fácil, os anteriores são mais parecidos. E uma grande diferença que a gente tem do português pro espanhol é que do 21 até o 29, a gente fala tudo junto, né? 21, 22. Tudo junto, né? Cuidado também, então a gente não vai ter essa separação do 20 e 1. Depois do 30 sim, mas aqui não. 21, 22, 23. Cuidado pra falar também. 21, 22. Treina esse iniciozinho porque muita gente se complica também na hora de falar. A gente tem mania de botar um IE em tudo em espanhol, né? Aí a gente acha que é 21, 22. Não. 21, 22. E assim por diante. Treina bastante essa parte porque vai te ajudar bastante, tá bom? Tendo alguma dúvida, é só comentar aqui e a gente se vê logo, logo. Tchau! Hasta luego!